O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Entre os anos de 1868 e 1890, a região que hoje nós conhecemos em Curitiba como bairro Bacacheri foi terreno da colônia argelina na então província do Paraná. A presença de imigrantes franceses no meio rural ainda é um tema pouco explorado pela historiografia. E reconstituir a história dessas famílias agricultoras que deixaram a França para viverem um primeiro momento como colonizadores na Argélia e que, posteriormente, vieram para o Brasil no papel de colonos, é o objeto da pesquisa da Bárbara Letícia Chimentão, mestre em História pela UFPR e nossa convidada de hoje. Nós recebemos também no nosso estúdio a professora Roseli Bosquilha, do Departamento de História da UFPR e orientadora da dissertação da Bárbara. Começa agora o Em Tese. Música Gente, começar a nossa conversa no em tese de hoje. Existe uma diferença entre o perfil do imigrante francês, que é exaltado pela historiografia, e esse grupo que desembarcou no Brasil para trabalhar no meio rural. Você pode comentar um pouco sobre quais são essas diferenças nesse perfil do imigrante? Uhum. É interessante a gente notar que, até no início da pesquisa, a gente começou a olhar ó, o que estava escrito né, sobre os franceses e a maioria dos textos que falam sobre o francês é o francês de caráter urbano. Aquele que veio da França para trabalhar nas cidades, Rio de Janeiro, São Paulo. E aí pouco se fala do francês agricultor. Isso não significa que os franceses que vieram para o meio urbano também trabalhavam no meio urbano na França. Muitos deles eram realmente no meio rural e se adaptaram a, aos trabalhos que estavam sendo é, requeridos aqui no Brasil. E aí sim, para de alguma forma conseguir né, se colocar no, no, no ambiente de trabalho. Mas a maioria dos imigrantes franceses são sim. É, trabalhadores rurais na França. E aí é, então, por isso que é interessante a gente estudar como eles deram essa continuidade no Brasil, né? Na província, no Paraná, no caso, aqui, né? E nesse sentido, então, a tua pesquisa vai num sentido contrário do uhum. que é comumente explorado isso. pela pesquisa em história. Exatamente. Correto. Que se fala muito do francês como o cabeleireiro, o cozinheiro, o alfaiate, que realmente existiu esse caráter dessa imigração, mas também existiu em massa uma uma imigração daquele que foi o agricultor, o também o marceneiro, trabalhos mais artesão, de artesão mesmo, né? E no caso específico desse grupo de franceses que veio para o Brasil e que tinha passado anteriormente pela Argélia, como que se dá a constituição mesmo da identidade desse grupo, visto que lá na Argélia, eles eram os colonizadores e eles chegam aqui no Brasil no papel de colono. Existe algum conflito na identidade deles construído por causa disso? É, com, na Argélia, eles também trabalhavam como agricultores. Então, de alguma forma, eles também eram de alguma forma explorados lá na Argélia, porque realmente as condições de vida lá também não eram das, das as mais prósperas. Então, por isso eles tiveram que re -imigrar. Então, foi um, um processo duplo de imigração, né? Mas, com certeza, eles tinham mais, vamos dizer, um caráter mais de, de, de poder na Argélia, de, pelo fato deles se constituírem como franceses, né? E, digamos assim, têm a posse da terra ali, né? Pela, pela nacionalidade deles. E aqui no Brasil eles deixam de ter esse, esse caráter de colonizadores. E eles têm que se submeter a novas leis. Então, isso faz com que eles tenham que, de alguma forma, se, se mostrarem mais submissos ao governo. E, e então eles se tornam trabalhadores realmente, né? E não tem mais posse de terra, né? uhum. E isso então muda a forma como eles se Exato. relacionam nesse espaço. Uhum. É professora a Bárbara. também afirma ao longo do trabalho dela que os processos de imigração francesa para o Brasil eles foram vistos por muito tempo como de menor importância. É, pela história, no caso, né? O que que explica essa questão, essa falta, talvez, de interesse pelo, pelos pesquisadores da área. Então, Ana Carolina, como a gente vê a própria arquitetura em Curitiba, né, o cenário urbano, ele acaba enaltecendo os grupos majoritários. Então, você tem marcas muito visíveis da imigração germânica, da imigração italiana, polonesa, ucraniana, e muito pouco dos grupos minoritários. Então, é, no caso a Bárbara Preferiu entrar por essa via, que é a via da contracorrente, e quem está fora da curva, que é pegar imigrantes como eh, os ingleses, né, os, os próprios franceses e outros grupos minoritários, que têm pouca visibilidade no nosso cenário urbano. Então a ideia foi essa. E a ideia partiu justamente de uma disciplina. Ela estava fazendo a disciplina de História do Paraná. E na disciplina eu trabalho, obviamente, com os grupos majoritários, mas tento trazer esses outros grupos. E aí a Bárbara se interessou e foi atrás, e aí acabou virando um projeto de monografia e, posteriormente, a dissertação de mestrado. Então, justamente existe esse grupo francês que vem para trabalhar no meio rural, mas existe também essa influência em outros espaços. É uma relação dupla né, com a cidade. Sim, sim. E veja que, se você for olhar as marcas, nós só temos marcas dos franceses bem-sucedidos, né? como de modo geral para os demais grupos de imigrantes. E como foi colocado pela professora, além da colônia argelina aqui em Curitiba, Outros grupos de imigrantes franceses chegaram no Paraná ao longo do século XIX. E para conhecer um pouco mais dessa história, o nosso repórter Luiz Fernando Hanisch foi desvendar quais são as influências dos imigrantes franceses que permanecem presentes na cultura do nosso estado. Confiram na reportagem. A Aliança Francesa é uma associação privada que trabalha desde o período pós-Segunda Guerra Mundial na conservação da cultura e intercâmbio de conhecimento entre Brasil e França. No início de sua história, a aliança distribuiu bolsas para que paranaenses fossem conhecer e aprender em solo francês. Em nossa visita, fomos recebidos por Sérgio Bruel e Alain Tissier, membros de famílias francesas representadas no nosso estado. Nosso bate-papo abordou temas como imigração, estabilização das famílias e o comércio, praticado por franceses no Paraná. Em 2009, estes e outros temas deram vida ao livro Os Franceses no Paraná, escrito pela jornalista Maí Nascimento e pela historiadora Maria Tereza de Lacerda e lançado em 2009, ano da França do Brasil. Esse livro ele foi concebido uh, para, para, uh, como um item da, do ano da França no Brasil, que foi em 2008, em que foram desenvolvidas muitas atividades, Culturais, inclusive na área de negócios e comercial. E o livro foi feito pela iniciativa do pessoal aqui de Curitiba, dos agentes franceses e franco-brasileiros, para recuperar e salvaguardar boa parte da história dessa imigração que estava em poder das, famí das famílias né? é, ainda remanescentes e que boa parte estava caindo no esquecimento. Essa foi a principal motivação. Existem registros desde da época de 1500, quando os franceses no nordeste levavam para o Brasil, para a Europa, já existiam atividades aqui no, no, no sul do Brasil também. É, atividades principalmente corsários, que eram os caras que tinham um navio e ganhavam uma carta real, né, com que dava direito a eles de, de buscar riquezas e conquistar terras, etc. Mas eles estiveram no nosso litoral, em São Francisco do Sul, aqui em Santa Catarina, em 1503. Por aí existem registros já. É muito difícil de você individualizar como que as pessoas é, se adaptaram aqui. A gente sabe que as primeiras padarias de Curitiba foram francesas que, que foram lá Então vieram, tiveram pessoas que vieram para exercer um, um métier aqui. E, o caso de, de, de panificação é exatamente um deles. Se no início eram os pães que aqueciam as manhãs em Curitiba, agora o calor vem dos motores de carros produzidos aqui. A montadora francesa Renault viu em Curitiba a chance de voltar para o Brasil e, claro, a ligação da capital paranaense com a França foi um dos pilares que ergueram a fábrica na Grande Curitiba. Alain foi vice-presidente da fábrica e conta como foi a escolha de Curitiba para receber as instalações. O carro Renault procurou procuramos o Rio Grande do Sul porque na época o Brasil e a Argentina era mais mais equilibrada né o Rio de Janeiro e finalmente bem no final tivemos um, nós descobrimos Curitiba não é ralamos porque o Brasil não é para principiante né mas foi uma decisão uma decisão positiva e hoje a fábrica que dá trabalho para 10 mil pessoas Renault três mais 30 mil, 35 mil indiretos. Então somos parte dessa, dessa, dessa cultura curitibana, não é? O Plano Agache, nome emprestado pelo engenheiro que o criou, ditou por muitos anos como seria a Curitiba do futuro, com soluções para o urbanismo na época. Tem ainda alguns pontos, como Palácio do Governo, Mercado Municipal, a antiga Prefeitura. Claro que depois não tive dinheiro, não tive planejamento, a rotina, isso não é grave. O Plano Nagash marcou muito. Sempre que tem um festival de cinema francês, por exemplo, aqui em Curitiba, que é promovido pela diplomacia francesa, apoiado localmente pela Aliança, é sucesso absoluto. Então, Curitiba ainda tem é, um foco voltado para a Europa e para a França. Isso é uma, é uma característica bem marcante. É história que não acaba mais. A Aliança Francesa ainda trabalha para conservar todo este rico acervo de heranças deixadas por famílias vindas da França para o Brasil. Não só o passado, mas também o presente remontam ligações franco-brasileiras. Cursos de idiomas e incentivo ao intercâmbio é o papel exercido atualmente pela Aliança com estudantes brasileiros que queiram estudar na França. A principal missão da Aliança é a aproximação da França com o Brasil e a cultura e a língua são vetores para isso. Tá? Quando os franceses estão chegando, é fundamental explicar o que quer dizer veja bem, okay? deixa comigo e amanhã, porque senão o povo não vai sobreviver. Não é ser líder do país. Excelente essa, essa conversa com vocês sobre esse assunto: França-Brasil, o Brasil-França. Barbara, na reportagem do Luiz, nós vemos aspectos que são muito destacados sobre as influências da imigração francesa no nosso estado, mas principalmente no espaço urbano como a gente veio conversando. É qual que é esse imaginário oitocentista sobre a cultura francesa no Brasil? É interessante, na né, Carolina, que muitas das, das questões que vieram sobre a cultura francesa já vieram desde o século XVI para o Brasil com a vinda de alguns, de algum, da missão artística francesa, né? Então, essa ideia da cultura francesa veio da literatura, veio nas artes, na pintura, naquele período já. Então, a intelectualidade brasileira se, se leu muito, bebeu muito das fontes francesas naquele período. Então, em razão disso, toda essa questão cultural francesa já vinha nos escritos já intelectuais. Então, esse, esse fator é muito importante, porque é um fator cultural. Mas além disso tem a parte também da cultura material mesmo, né? então são a, a parte da, dos, dos alimentos, da, das roupas que também eram importados para o Brasil. Então toda esse, essa parte fazia com que o imaginário sobre o francês era o quê? Uma, uma questão de cultura, artes e luxo também. Então esse era o imaginário sobre o que, é, o que vinha da França, algo luxuoso, algo é, realmente rico, né? E então isso de alguma maneira gera um conflito entre esse imaginário difundido sobre a população francesa e esse perfil então, do imigrante franco-argelino que chega aqui para trabalhar no meio rural. Realmente cria-se essa, essa dualidade: né? um francês é, vindo da cidade, um francês urbano, e pouco se fala daquele imigrante, porque é aquela massa dos agricultores. Então não se, diver, não se diferenciava um francês que era agricultor de um italiano agricultor. Porque para a ideia do francês realmente era da parte da cultural, da moda urbana. Então um pouco se falava disso. Bom, o em tese faz uma breve pausa e logo nós voltamos para conversar um pouco mais sobre o caso da colônia argelina no Paraná. Não saiam daí! Música Recebemos a mestre em História Bárbara Letícia Chimentão e a professora Roseli Bosquilha, do Departamento de História da UFPR. A nossa conversa gira em torno do processo de imigração francesa para o Brasil e também nós falamos sobre o perfil desses imigrantes que aqui chegaram, na maior parte dos casos, para trabalhar como mão de obra agrícola. Bárbara, na tua pesquisa você aborda especificamente a questão e o cenário da colônia argelina aqui em Curitiba. Você pode comentar um pouco como que foi o processo de formação dessa colônia, visto também que ela não era formada exclusivamente por esse grupo de franceses, correto? Certo. Então, a colônia argelina ela foi, ela foi formada inicialmente por franceses que vieram da, da Argélia, né? E foram algumas famílias de início. Por isso que foi dado o nome argelina, então, por esse, por esse contexto que eles vieram inicialmente. Porque a gente tem que entender assim: que eles primeiro vieram da França. Aí foram para Argélia, aí iam e voltavam. Isso que é interessante, nessas né? indas e voltas deles. Porque a família, às vezes eles não traziam a família de primeiro. Então, iam para a França, viam se deu certo na Argélia, voltavam. E aí, como estavam com dificuldades na Argélia, principalmente pra, pela questão agrícola, aí sim eles viram que tinha certas terras que estavam sendo é, disponibilizadas lá na, na região do Paraná. E aí sim, vieram dois imigrantes né? da, da Argélia para cá. Pra, Verificaram o local e deixaram suas famílias na Argélia, ainda assim. Aí, verificando a localização, conversaram com os agentes de colonização e então trouxeram. Então, vieram mais ou menos 39 pessoas no início da colônia, para formar o primeiro núcleo ali, que é hoje na região do bairro Bacaxiri, né? ali no, na, na, perto da Estrada da Graciosa, né? atual Erasto Gettner, né? na região ali. E, inclusive, tem essa questão, você falou dos agentes da colonização, que existia também uma propaganda feita para esses grupos virem para o Brasil, né? Exato. É interessante lembrar que já no século, no início do século XIX, um viajante francês, Auguste de Saint-Hilaire, ele escreve, ele visita, enfim, né, essa região e ele faz muita propaganda de Curitiba para os franceses, né? dizendo que o clima era ótimo, que aqui eles poderiam plantar laranjas, peras, maçãs, etc. Então há também uma, uma venda dessa ideia né? de, um, de um Brasil que seria muito parecido com o, a geografia francesa, etc. Então há uma propaganda intensa, e por outro lado, o, o Paraná, nesse momento, precisa dessa mão de obra. É interessante lembrar isso também, porque essa mão de obra vinha para resolver a questão do abastecimento, sobretudo. E esse é um dos motivos pelos quais os imigrantes são colocados muito próximos do núcleo urbano, porque as tentativas anteriores, a colônia do Açungui e outras, não tinham prosperado justamente porque esses imigrantes ficavam isolados dos núcleos urbanos, muito distantes. Próprio Superagui foi um espaço de colonização francesa por um certo período aqui no Paraná e né? que não deu certo pelo isolamento. Então a tentativa que é feita com a colônia Angelina é uma é uma tentativa que depois vai é, dar sustentação à política do Lameinhas nos anos 70 de fazer o famoso cordão verde enfim em volta da cidade que era colocar esses imigrantes em locais próximos do, dos núcleos consumidores mesmo. Mas acho que aí a grande questão que você destaca e aborda no seu trabalho é também relacionado ao dia a dia e como que se desenrola esse processo a partir do momento em que os imigrantes se instalam aqui na região de Curitiba, porque ao longo do tempo uma série de conflitos foram se desenvolvendo entre eles e o governo provincial. Você pode falar um pouco sobre quais eram esses conflitos, quais foram as origens dele e como que foi dado esse tratamento às né, questões levantadas pelos imigrantes? E como a professora falou, de, teve muita essa propaganda sobre as terras que seriam férteis no Paraná, e exatamente no momento em que eles chegam, é, tudo aquilo que foi prometido para eles já eles não encontram. Então foi prometido a divisão dos lotes, as casas já teriam que ter sido construídas e eles chegaram e nada disso encontrar Então tiveram que ficar muito, um, grande parte desse período inicial em em hospedarias, em lugares que eram realmente precários para essas famílias. Então aí já começa um problema, né? As casas começaram a demorar para serem entregues, a, a, o rocio em si também não começou a ser é, realmente fértil. Então eles começavam a demorar para conseguir é, ter um resultado agrícola mesmo, que era o que eles precisavam, né? Para sobrevivência e também para começar a venda, né? Porque eles se instalavam nessa região que era da Serra da Graciosa justamente para conseguir escoar essa produção, e que estava sendo muito baixa. Né? Então, com isso, eles precisavam de mais sementes, precisavam de mais ferramentas, mais animais. Né? Eles reivindicam muito vacas, né? que era uma questão bem específica da cultura mesmo francesa. Né? E interessante, várias vezes eles reivindicam esses animais. E não, não realmente, muitas vezes não são concedidas essas reivindicações. E a gente vê por várias, ali por duas décadas, né, da, que é realmente a maior parte da, da povoação da, da colônia, e muitas vezes não são atendidos. E essas reclamações começam a aumentar, porque aí as pessoas começam a ficar doentes, né? começam a faltar coisas básicas mesmo para aquelas famílias. E aí o governo provincial começa a tomar novas medidas contra esses agricultores, porque eles começam a se mostrar realmente né? nessa sociedade, e aí começa a vir uma, um, um lado negativo para esses imigrantes, né? como se fossem indivíduos, né? imigrantes não morigerados, imigrantes que não trabalhavam que davam a embriaguez, então começaram a criar, a surgir críticas a esses imigrantes que de início eram imigrantes desejados, ideais trabalhadores e a partir do momento em que eles se mostram é, de um lado é, reivindicando, começam estigmas a esses sujeitos né? e começam a gerar esses conflitos entre eles e o governo Exato. provincial. Então Exato. dá para afirmar de uma certa forma e eu gostaria da professora, uhum. né, que pudesse comentar. É. De que maneira, então, que esses fatos apresentados pela Bárbara, eles desconstroem essa ideia, essa noção do Brasil como uma nação acolhedora? Porque em um primeiro momento, esses imigrantes são convidados para vir para cá. Sim. E a partir de um outro momento, esses conflitos começam a surgir. Como que acontece esse processo de desconstrução? Então, é interessante verificar, né, Carolina, que quando a gente lê os relatórios de presidente de província no século XIX... Tudo está às mil maravilhas, tudo funciona. Os imigrantes são morigerados, são aqueles que não questionam, enfim, é né? um, um mundo maravilhoso. A Bárbara foi trabalhar com a correspondência desses imigrantes reivindicando a sua vaca, a limpeza do terreno, e isso realmente girava, é, gerava um incômodo para o governo que passa então a não atender aos pedidos dos imigrantes, considerando que eles são é, imigrantes não morigerados. Né? Então, é tentando confrontar essa ideia e é justamente isso que a historiografia tem feito hoje, que é não acreditar naquilo que está posto de forma oficial. Mas ir atrás de documentos que tragam né, esses conflitos. E foi isso, esse desafio que a Bárbara enfrentou. Ela foi atrás da documentação, uma documentação de acesso restrito, com manuscritos, enfim, e ela enfrentou esse desafio e aí conseguiu, inclusive, perceber que o imigrante, para conseguir ser atendido, ele modifica a sua escrita, a sua narrativa. Como um mecanismo para obter aí, o apoio do governo para suas reivindicações. Uhum. Até porque existe esse processo de deslocamento mesmo de identidades. Nem todos os imigrantes eram bem-vindos no país, existem alguns grupos né, que já se constróem no momento em que eles chegam, uma certa ressalva da presença desses grupos no país. Né? E isso porque existe uma imagem, então, Desse colono ideal, desse grupo esperado. Qual é essa imagem? O colono ideal seria aquele colono que viria para trabalhar principalmente no setor agrícola, que era o que era a mão de obra que estavam precisando no Brasil naquele momento. Então, aquele imigrante que viesse principalmente com as suas famílias para se fixar na região realmente, porque eles tinham essa ideia de trazer europeus mesmo para o Brasil. Então, aquele imigrante que tivesse a vontade de ficar, se estabelecer com as suas famílias, trabalhar no meio agrícola, só que ele deveria ficar o quê? ser um trabalhador que não não reivindicasse, apenas seguisse os padrões que o, o governo queria, então seguisse as leis, né? E não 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 saísse da curva, né? Essa, essa é essa a ideia, realmente o um imigrante que não não fizesse muitos pedidos, muitas exigências e que também seguisse a religião, né? Fosse um trabalhador, é, é, né? Nesse uhum. Que seguisse uma marca também, parece que tem essa ideia de que, apesar de eles estarem integrados na comunidade brasileira, há essa separação entre o grupo de imigrantes e a população que seria do país, né? que já aqui estava. É, esse conflito entre imigrantes e locais, ele se manifesta durante todo o século XIX, mesmo no início do século XX, e como a Bárbara falou... O imigrante ideal era o que vinha para se fixar e que vinha com a família, porque aí tinha mão de obra e para oferecer. Então, outros grupos, como os árabes e mesmo os portugueses, eles não têm visibilidade, porque eles eram imigrantes que vinham, os homens isoladamente, enfim, e que queriam se eh, fixar na área urbana, então isso não interessava para a política da província. Professora. E daí, tendo então em vista, né, porque esses conflitos eles vão gerando um processo gradual de abandono desse espaço e, eventualmente, em 1890, a colônia argelina ela se dissolve. Né? Qual que é a importância para a historiografia, para a história, olhar para esses casos de fracasso dos imigrantes que chegaram ao Brasil? Porque, naturalmente, o que nós costumamos ter acesso são as histórias de sucesso, né? as experiências que foram para frente e que deram certo o trabalho da Bárbara vem na contramão. Qual é a importância desse olhar? Olha, para a historiografia contemporânea, eu acho que o trabalho da Bárbara é uma contribuição imensa, né, no sentido de mostrar que a história não é feita só pelos bem-sucedidos, porque os bem-sucedidos conseguem deixar a marca nos monumentos, nos portais que nós temos na entrada dos bairros da cidade, etc. E esquecemos que a população que... Escreveu a história, escreveu no sentido de ser sujeito da história. Ela é composta por grupos que também fracassaram. Né? Então, nesse sentido, eu acho que é importante a gente lembrar que a história merece é, olhar esses outros documentos que estão aí disponíveis e que nem sempre é, os alunos se interessam. Então, também acho que é o papel da universidade chamar atenção para esses, esses grupos.: E Bárbara, para a gente encerrar o programa é fazendo uma ligação do teu trabalho com o tempo né, que nós estamos vivendo num cenário mundial mesmo. Você consegue enxergar uma relação entre a tua pesquisa e os quadros de imigração contemporânea, porque na própria França hoje existe um cenário de grupos de imigrantes que agora chegam lá. Né? nesse momento eles vieram para o Brasil, mas agora as pessoas vão para o país deles. Como que você consegue fazer essa relação? Você percebe que existem vários momentos em que esses imigrantes passam. Então, o um primeiro momento, quando você necessita a mão de obra, isso inclusive na França, né? Quando eles estavam necessitando dessa mão de obra, desses imigrantes, eles foram, de certa forma, bem-vindos, foram é, recebidos. E aí, a partir do momento em que eles começam a ficar em massa e começam a querer se tornar cidadãos, quererem querem ter direitos como os outros franceses, aí você começa a perceber que eles não são mais aceitos como franceses, porque qual que é, o, é o intuito do imigrante? Que ele seja mão de obra, em primeiro lugar, que ele trabalhe. E a partir do momento em que ele ultrapassa isso, que ele quer ser mais do que apenas uma mão de obra, se assim, ele quer ser um sujeito, quer ser um cidadão, aí começam os conflitos, começam uma maneira de expulsar esse indivíduo como não não ideal, como não mais é, é, um, um indivíduo que faça parte dessa sociedade, né? e, e, é, e é excluído, né? como a gente vê, inclusive hoje, grupos aqui mesmo, né? no nosso país, que estão vindo e que acabam sendo excluídos né? nesse sentido. Eu acho que isso é bacana porque mostra que olhar para o passado também é uma forma de aprender a refletir sobre esse tempo que nós estamos vivendo. É, a história ela tá aí para nos ajudar nesse processo de análise e reflexão, e muito obrigada, Bárbara, professora Roseli, pela presença no Intese de hoje. E se você que está em casa quiser ler a pesquisa da Bárbara na íntegra, basta acessar o banco de teses e dissertações da UFPR em acervo Não esqueça de curtir as nossas redes sociais para acompanhar as novidades da UFPR-TV e nós nos vemos no próximo Intese. Thank you